Todas as quintas, antes de cada show, eu vou apresentar para vocês uma historinha do blues. A raiz de onde veio. Eu não vou contar a história de blues, eu vou mostrar para vocês no telão a história do blues, ou seja, hoje nós vamos começar com o country blues, que é onde tudo começou. Yeah.